Oi, gente! Iniciando mais um vídeo aqui no canal pra vocês. Hoje eu vim trazer o tour aqui pelo meu apartamento. Tô muito feliz de trazer esse tour, gente, porque é um tour atualizado e que eu jamais imaginei que eu iria gravar por agora. Porque o primeiro tour que eu gravei pra vocês foi quando eu mudei pra cá. Eu tinha trago algumas coisinhas só, a minha cozinha não tinha armário, tipo assim. As meninas não tinham cama ainda. Então, assim, muita coisa mudou depois daquele tour que eu gravei pra vocês. E a coisa, gente, que eu achei que, ó, demorar, mas graças a Deus, Deus abençoou. Tudo que eu conquistei foi pela honra e pela glória do Senhor. E graças a vocês também, que vocês me ajudaram muito. Entrando no perfil das empresas, pedindo pra fechar parceria comigo. E assim, eu sou muito grata a Deus e sou muito grata a vocês também. Eu vou mostrar pra vocês as coisas diferentes que tem aqui no meu apartamento. E por incrível que pareça, gente, as coisas que tem aqui, a minoria foi que eu comprei, sabe? O restante foi tudo Deus que providenciou do céu pra mim. Então, assim, eu tô muito feliz de gravar esse tour pra vocês, que eu realmente achei que ia demorar demais pra eu poder gravar um tour atualizado. É claro que o meu apartamento não está do jeito que eu quero. Ainda tem umas novidades pra chegar, quero fazer algumas coisas. Então, assim, não tá do jeitinho que eu quero, mas eu quero gravar esse tour, gente, porque eu quero acompanhar cada fase de mudança, assim, do apartamento, sabe? Cada evolução, porque Deus é maravilhoso. Deus tá cumprindo tudo aquilo que ele prometeu pra mim. E assim, de uma forma extremamente rápida, gente. Eu tô assim, impressionada com o trabalhar de Deus na minha vida. Mas enfim, quero gravar esse tour. Espero que vocês gostem. Sejam bem-vindos à minha casinha. Se você não me acompanha, corre pra se inscrever aqui no canal. Eu gravo pra vocês a minha rotina, meu dia a dia. Decorando também o meu apartamentinho novo, faxina. Então seja muito bem-vindo. Corre aí e se inscreve. E antes de começar, rapidinho, eu quero falar pra vocês, no último vídeo, no penúltimo vídeo, eu tinha comentado com vocês que eu tinha entrado na Shopee, né, eu tinha me afiliado na Shopee e eu estava tendo rendas dentro da Shopee, gente, olha só que interessante. E aí eu vim indicar pra vocês aqui. Eu sei que dá medo, assim, entrar, assim, em algo que você não sabe o que é, se vai dar certo ou não. E é por isso que eu me afiliei, que eu tô fazendo as vendinhas e tô vendo que sim, tá dando resultado e tô compartilhando com vocês aqui. Né? E outra, gente, é dinheirinho honesto, tá? Vocês vão trabalhar aí pra ganhar o dinheirinho de vocês. E funciona da seguinte forma: você pode estar ganhando comissões com as lojas Shopee, como a Magalu, como a Amazon. Eles te pagam, né, comissão pra você estar fazendo as vendas aí. E o bom é que não precisa de você ter o produto em casa ou comprar o produto pra vender. Não, gente, é com o próprio estoque deles, sabe? Você não tem essa esquentação de cabeça. E aí você ganha sua comissão, depois você pode estar sacando pra sua conta bancária. Então, assim, é bem legal. Pra você entender melhor como é que funciona, eu vou deixar o link aqui de um vídeo. Vocês assistem até o final pra vocês entenderem melhor como é que funciona, tá? Então, pra você que quer aí ter uma rendinha, corre, clica no link aqui embaixo pra você entrar. E outra, já teve depoimento de pessoas que entraram e que já tá fazendo renda lá dentro da Shopee, tá? Então não perde tempo, eu jamais postaria algo aqui pra enganar vocês, vocês sabem disso. Há uns anos atrás eu cheguei a divulgar jogo aqui pra vocês. Hoje em dia eu não faço isso mais, né, porque eu caí um pouco na real em relação a jogo de aposta. E eu não faço isso mais, não é assim do meu caráter fazer isso. E o que eu tô falando pra vocês é que não é dinheiro fácil assim não, gente. Vocês vão trabalhar, tá bom? A renda vai depender do seu esforço, do seu tempo de dedicação. Então não perde tempo, tá, gente? Ó, tô fazendo minha rendinha lá dentro da Shopee, bora pra cima. Agora fica com tudo, meu apartamento. Bom, gente, aqui é a porta de entrada da minha casa, né, do meu apartamento. Aqui são 3 andares e eu moro no último andar, no 3º. E aí, aqui é a porta de entrada, tá? Minha porta de entrada. E assim que entra, já dá de cara com a minha sala. Vou mostrar aqui pra vocês como é que tá a minha sala, né? Como eu falei pra vocês, é um tour atualizado. Aqui nesse canto, eu já mudei essa mesa várias vezes. Já coloquei ela ali, mas não ficou boa, voltei com ela pra cá, depois voltei com ela pra lá e voltei com ela pra cá e decidi que ela vai ficar aqui, gente. Essa mesa, o único lugar que ela fica bom é nesse cantinho perto da janela. Então, esse cantinho aqui, né, atrás ali da porta, fica a minha mesa de jantar com o buffet, tá? O meu buffet é esse aqui, que foi o buffet que a gente comprou aqui pra casa. Ainda não tá decorado da forma que eu quero, não vai ficar desse jeito. Nossa, olha ali a cor do espelho. Gente, é porque as meninas pegam e passam a mão.
A Alice falou outro dia que tava me ajudando. Aí ela pegou um pano todo sujo e tava passando ali no espelho, tadinha. Então, por isso que tá assim. Mas aqui nesse cantinho tá o meu buffet. Ainda quero, né, arrumar as coisas em cima dele bonitinho, do jeitinho que eu quero. Ali no cantinho fica o meu robô aspirador, que daí ele já fica ali no jeito. Na hora que eu preciso dele, eu só ergo tudo pra cima e ligo ele já passa na casa todinha. Aí, a minha mesa fica aqui bem de frente. Eu coloquei esses espelhinhos aqui que eu comprei na Shein, gente. Ó, eu ali, comprei esses espelhinhos que coloquei aí. Mas, na verdade, não vai ser esses que vão ficar aí. Eu vou colocar um espelho mesmo bem grandão aqui, refletindo um lustre que vai ficar aqui por cima da minha mesa. Então, acho que vai ficar bem bonito. Mas, por enquanto, eu coloquei esse espelhinho aí, tá? De acrílico. Aí, a minha mesa, essa daqui, coloquei esse tapete aqui de baixo, mas eu já me arrependi. Não pode ser tapete peludinho, porque cai comida. E aí, misericórdia, a gente tem que ser um tapete tipo esse aqui da minha sala. Então, eu coloquei esse aí, temporário, eu vou tirar, mas ele ficou aí. E eu, particularmente, achei lindo o tapete debaixo da mesa. Então, eu vou comprar um outro para ficar específico debaixo da mesa. E aí, essa cortina, gente, eu vou trocar essa cortina. Né? Não é a cortina que eu quero aqui para minha sala. Na verdade, essa cortina é um quebra-galho para mim por enquanto, porque eu tenho prioridades. Então, por enquanto, tá essa cortina aí, tá? E aí, essa parte da sala fica a minha mesa e o meu bufezinho. Vindo pra cá, já dando de cara com o meu sofá. E aqui é o meu rack, tá? Coloquei aquela mesinha do lado com uma florzinha por cima. Deixa eu abrir a câmera, ó. Assim vocês conseguem ver melhor, né? E aí, nesse lado aqui, já fica o meu rack. Coloquei essa mesinha aqui do lado. E aqui é o meu sofá. A visão geral da minha sala é essa daqui. Ela ficou exatamente desse jeitinho. É uma forma que eu achei pra minha sala ficar muito mais ampla, tá, gente? A minha sala aqui já tem um espaço muito bom. Graças a Deus, nesse apartamento aqui. A sala, não tenho nada que reclamar, é um espaço perfeito, bem espaçoso, então deu para me colocar minhas coisinhas, tudo que eu queria. Ali na parede eu fiz um boiserie, tá vendo? E ficou exatamente assim, boiserie ali na parede. Eu não quero dar muito spoiler não, mas ainda tem um algo para fazer aqui na sala. E aí o meu tapete, ó, aqui do chão, todo mundo me pergunta desse tapete. Gente, esse tapete eu comprei no Mercado Livre. É um tapete bem grandão, ele fica, na verdade, assim. Mas como eu coloquei aquele lá, aí eu acabei colocando ele retinho, assim, ó. Aí a minha sala, na visão geral, é essa. Por enquanto, né? Por enquanto, é essa. Agora vamos passar pra cá. Aqui nessa parede eu coloquei esse quadro, que é um quadro muito lindo. Ali na minha janelinha, coloquei recentemente a minha persiana. Olha só, que graça, gente, essa persiana. Aí ela pega, aqui ó, só girar aqui e ela fecha. Deixa eu mostrar pra vocês. E eu coloquei na cor cinza, que é a cor que combinou aqui na minha cozinha. Tá vendo? Fechei e cortou a luz completamente aqui, gente, ó. E aí, vamos lá, vamos passar pra minha cozinha, né? Eu ainda tenho coisas para fazer aqui na minha cozinha, mas graças a Deus, gente, a minha cozinha ela tá praticamente 100% do jeitinho que eu queria, sabe? 100% arrumada. Eu ainda preciso trocar minha geladeira, mas por enquanto não é minha prioridade. Esse espaço é para colocar o meu forno, deixa eu ver aqui, o meu forno e o meu micro-ondas em cima. Ainda também não é minha prioridade. Tá dando pra sobreviver sem eles, então tem coisas que eu preciso fazer primeiro antes de comprar esses eletro, tá? Então eu preciso ainda trocar minha geladeira, colocar uma geladeira bem linda, cinza, grandona aqui na cozinha, né? Preciso colocar os meus eletro pra ficar realmente uma torre quente digna, porque por enquanto não tá uma torre quente, não. E aí, gente, vindo pra cá, ó, a visão geral do meu armário. Meu Deus, que armário mais lindo. Esse armário é da loja Madeza. Ignorem aquela sacola de lixo ali, gente, que é para descer lá para baixo.
mas eu tenho que esperar que o lixeiro só passa amanhã. É assim, uma peleja aqui, porque ainda não colocamos lixeira lá embaixo no portão, né, do apartamento. Então, por enquanto, os lixos têm que ficar aqui, gente. Não dá certo, tem que ter lixeira lá embaixo. Lixo não dá pra ficar aqui dentro de casa. Mas tá ali no cantinho, amanhã eu desço com eles lá pra rua, porque o lixeiro passa. Bom, então bora lá. Aí aqui no chão tá esse tapetinho aqui meu de crochê, amarelinho, tipo nada a ver com a cozinha, mas tá aí porque os outros tá sujo. Aqui embaixo fica minha lixeira, é uma lixeira inteligente que eu tenho, então passa a mão ela já abre, muito prática. Essa pia aqui é uma pia que vocês me perguntam muito. Eu comprei essa pia no site do Mercado Livre, tanto a pia quanto o tanque. Essa pia aqui, ela não é aquelas de inox, brilho, né? Eu acho que fala escovada. Eu acho que é assim que fala. E aí, é uma pia gourmet, eu queria muito com esse dispenser aqui. Esse dispenser, gente, é vida. Ajuda demais, facilita demais, né? E eu tinha a opção de colocar ela tanto sobreposta quanto embutida. E eu preferi embutida porque eu pesquisei muito bem e vi muitas pessoas falando que sobreposta acumula muita sujeirinha do lado e é difícil para poder a água descer, né? Então, preferi embutir. Pesquisei muito bem antes de fazer isso e preferi embutir. Aqui na minha cozinha, tem outra dúvida que vocês me perguntam muito, é a questão da minha pedra, né? Que eu mandei fazer a minha pedra aqui. E o valor que ficou, essa pedra aqui, gente, ela não é São Gabriel, ela tá bem pretinha no vídeo, mas ela não é São Gabriel, essa daqui é a Verde Ubatuba, tá? Preferi a Verde Ubatuba, até porque o valor tava bem melhor, a outra era muito mais cara, diferença de preço grande, então eu preferi essa daqui, né, o que tava nas condições no momento, e eu paguei R$ 1.700. Nessa pedra completa aqui, ó. Tudo foi R$ 1.700, tá? E aí a minha cozinha aqui, ela tem um espaço bem curtinho, mas é um espaço que dá pra mim trabalhar aqui tranquilo dentro dela. Três pessoas aqui trabalhando, sabe? Dá tranquilo. Eu falo porque minhas amigas já vieram aqui, me ajudaram a fazer comida, fazer as coisas aqui na cozinha. E deu tranquilo, gente. Então, assim, eu não questiono em relação ao espaço. É claro que se eu pudesse abrir essa parede aqui e deixar como fala? Integrado, eu deixava, mas tem uma coluna aqui e uma coluna lá no meio, então eu não posso quebrar essa parede. Aqui, eu ia acrescentar um pouquinho nessa parede, por isso que eu nem pintei aqui, tá bem sujinho, tá vendo? Mas enfim, depois eu vejo isso. Então, minha cozinha é assim, a forma que eu planejei ela, ela é da loja Madeza, já falei pra vocês. Ali eu embuti minha máquina, inclusive ela tá trabalhando. Lá atrás é o meu bujão de gás. E ali é os lixinhos, né, que tem que ir lá pra rua já. Passou da hora. Aqui meu cooktop ficou aqui. Eu tinha um fogão daqueles fogãozão, sabe, gente? Vocês lembram, né? E aí eu fui embutir o cooktop. Não me arrependo, acho bem mais prático pra limpeza. Então, eu tô, assim, super satisfeita com a minha cozinha. Tudo. Não tem nada aqui que eu me arrependi. Nada. Então, essa é a minha cozinha. A visão geral de como é que ficou a minha cozinha por enquanto. Que ainda vai mudar muita coisa aqui. O teto, eu quero colocar uma luz bem bonita. Aqui vai ter um lustre, sabe? Gente, tem muita coisa pra fazer aqui ainda. Então, assim, tô gravando esse tour pra vocês. Porque eu quero, depois que o apartamento estiver pronto, ver a diferença, sabe? Nossa, assim, é muita ansiedade, mas a gente tem que ir com calma. E eu acho que eu já mexi em muita coisa nesse apartamento pelo tempo que eu tô aqui. Então, ó, a visão geral da sala e da cozinha. Como eu falei, eu não me incomodo com o espaço da cozinha. Antes de colocar isso aqui, eu achava minha cozinha muito pequena, mas depois que eu coloquei, gente, isso aqui é só espaço pra passagem. Cozinha não é lugar de ficar, não. Cozinha é lugar de cozinhar, de lavar vasilha e tudo mais. Então, pra mim, tá excelente. Óbvio que eu preferi integrado, mas não tem essa opção. Assim, tá perfeito. Eu prefiro a minha sala grande do que ter uma cozinha grande e uma sala pequena. Então, minha sala é espaçosa, cabe gente demais aqui. Agora eu vou vir pro lado do corredor pra mostrar pra vocês. Pra cá, gente, já não mexi em muita coisa, porque a minha preferência é o seguinte: era terminar a sala. Eu ainda não terminei o meu sofá, vou trocar, tenho coisas pra fazer aqui ainda. E terminar minha cozinha, né? Então, assim,
essa era a minha prioridade, mexer aqui primeiro, que é onde as pessoas chegam e ficam. Ninguém fica indo pro quarto. Aqui já é uma coisa à parte, que eu vou ir mexendo agora. Esse é o meu corredor. Deixa eu ligar a luz aqui pra mostrar pra vocês. Esse aqui é o meu corredor, ainda tá bem simplesinho, mas não vai ficar assim. Só que, como eu disse, não é minha prioridade. E o meu porcelanato, gente, deixa eu mostrar. Esse porcelanato é perfeito, eu gosto tanto dele. O problema é só a limpeza, mas ele é muito lindo. Não pretendo trocar, não. Ó, aqui, vou começar pelo quarto das meninas. Aqui é o quarto das meninas, que é onde eu tô mexendo agora, né, no momento. Anulei todas as outras coisas pra poder mexer aqui no quarto das meninas. E ainda tenho coisa pra fazer aqui. Chegando aqui, já dá de cara com a caminha delas. A caminha delas é uma bicama. E eu coloquei esse papel de parede aqui e eu ainda falta completar esse restante da parede. Mas eu não vou fazer com esse mesmo papel. Vou fazer de outro papel aqui que vocês já vão ver que já tá chegando pra mim. E vai ter uma bela transformação aqui no quarto das meninas. Como eu disse, a prioridade tá sendo o quarto delas. Então, essa parede aqui todinha eu vou colocar uma outra coisa. Vocês vão ver, tá? Então, eu coloquei aquele papel de parede bem assim, bem menininha pra elas. Aqui fica a bicama delas. Pretendo colocar uma cabeceira daquela cercadinho aqui ainda. Vou trocar essa cortina, é a cortina que eu trouxe da outra casa, mas ela tá esbarrando muito no chão, mesmo se eu mandar cortar, gente, eu já não tô me simpatizando com ela, porque eu acho que uma persiana aqui vai ficar bem melhor, tá? Então, quero colocar uma persiana. Por enquanto, o quarto delas estão assim, mas gravem do jeito que tá, porque mês que vem, se Deus quiser, já vai ter um guarda-roupa enorme aqui. Eu tô numa luta, numa peleja por conta de roupa das meninas. Vocês estão vendo tudo bonitinho assim, mas tem roupa, gente, delas amoitada, porque não cabe aqui na cômoda. Então, na cômoda, eu coloquei o que coube. E tá ficando roupa em cima da cama, tá ficando roupa pra fora, porque realmente não cabe. Então, é de extrema necessidade um guarda-roupa aqui pro quarto delas, né? Então, eu vou colocar um guarda-roupa, vou desfazer da cômoda, vou desfazer dessa estantinha, porque o quarto delas é bem pequenininho. Então, não vai caber o guarda-roupa e essas coisas que estão aqui. Eu vou ter que desfazer e colocar somente o guarda-roupa. E vai ser muito simples. A cama, o guarda-roupa. E alguma coisinha aqui no cantinho pra colocar brinquedo. Apenas, tá, gente? Mas vai ficar muito lindo, muito lindo. Vocês vão ver na transformação que eu vou fazer. E aí, tá assim, por enquanto, o quartinho delas. Mas mudou muita coisa desde o primeiro tour que eu fiz pra vocês. O chãozinho delas tava no chão. Só tinha a cômoda. Então, assim, mudou muita coisa. As paredes estavam sequíssimas, sem nada. Então, mudou muita coisinha, eu tô muito feliz aí. E mês que vem, se Deus quiser, o quarto delas vão estar renovado, tá? Então, vai ter transformação. Se você não me segue, corre pra me seguir aí, pra vocês acompanharem a transformação. Então, já mostrei o quarto das meninas. Vindo aqui do lado é o meu banheiro. E o meu banheiro tá simples de tudo, gente, ó. Vou mostrar pra vocês. Vocês implicam comigo demais por conta da tampa desse vaso. E assim, gente, como eu falei pra vocês, eu vou colocar, mas aí, na hora que eu mandar fazer o box, eu já faço tudo que tem que fazer aqui no banheiro. Na hora que eu pegar o banheiro pra arrumar ele, eu já faço tudo que tem que ser feito. Eu quero mexer no meu banheiro todinho, meu banheiro vai ficar assim, outra coisa. Tipo, nada do que vocês estão vendo aqui, sabe? Vai ficar totalmente diferente. E aí, o meu banheiro, agora, no momento, ele tá assim, bem simples mesmo, tá? Então, no banheiro aqui, eu não mexi muita coisa não, tá? Dia da transformação do banheiro, vocês vão acompanhar de pertinho o antes e o depois de como é que vai ficar a coisa mais linda. Mas o meu banheiro é esse aqui, é um banheirinho, ele tá praticamente do jeito que eu peguei quando eu comprei o apartamento. Então, tá do mesmo jeito, mas eu quero, né, fazer uma mudança aqui radical nesse banheiro, tá? Então, agora a gente vai pro último cômodo da minha casa, que é o meu quarto. Eu ainda quero mexer em muita coisa aqui, mas eu vou mostrar pra vocês como que ele tá. Ó, assim que a gente já entra, dá de cara com a minha penteadeira. Pra quem me acompanha sabe que eu fiz tanta mudança nesse quarto e por enquanto ele tá assim. A minha penteadeira fica bem ali no cantinho e do lado fica o meu guarda-roupa. Esse guarda-roupa é temporário. Ele vai ser outro guarda-roupa. Aqui eu vou colocar um guarda-roupa todo espelhado pra refletir a minha parede aqui, que vai ficar muito linda.
Outra coisa que vocês falam demais. Carol, tira esse espelho que não tem nada a ver. Gente, esse espelho é só temporário também. Só pra me olhar ali, minha roupinha, se tá bom pra me poder sair. Porque não vai ficar aí também. Aqui, gente, vai ser uma coisa bem linda que eu vou fazer. Eu quero colocar a cabeceira até no teto. Vai ter espelho do lado pendente, sabe? Vai ficar assim, a coisa mais linda e aconchegante. Mas, por enquanto, o meu quarto também não tá sendo uma prioridade no momento. Eu tenho guarda-roupa aqui, enquanto as meninas não têm. Então, eu tenho que dar preferência lá. E aí, por aí vai. Minha persiana linda, maravilhosa. Olha, gente, coloquei essa persiana há pouco tempo, há poucos dias, né? E vocês viram, também foi uma parceria, né? Foi uma parceria que vocês foram lá, comentaram muito no perfil pra eles fecharem comigo. E eles fechou a parceria comigo e me mandou essa persiana, tanto essa quanto a da cozinha. E olha só que coisa mais linda essa persiana. Eles são fabricantes. Então, o preço deles são muito bons, gente. Eu vou deixar aqui pra vocês o link, tá? Pra quem quiser, da persiana. E aí, a visão geral, por enquanto, a minha cama ficou aqui, ó. Visão geral do meu quarto. Ainda tem muita coisa a ser mudada. Ali no cantinho eu coloquei uma estante. Fiz uma gambiarra, né? Vocês conhecem mineiro, né? Fiz uma gambiarra, botei aquela estantinha ali pra colocar os meus calçados, porque o meu guarda-roupa também tá pequeno demais pro tanto de coisa que a gente tem. Então, meu quarto, visão geral é essa, tá? Como eu falei pra vocês, eu queria muito fazer esse tour, porque eu tenho muita coisa pra mexer aqui, né, ainda. E eu quero fazer um tour depois pra me ver, assim, a diferença de como que evoluiu, sabe? Como que ficou o meu apêzinho, como que era antes e como que ficou depois. Mas por enquanto ele tá assim, é um tour atualizado que eu fiz aí pra vocês. Espero muito que vocês tenham gostado da minha casinha. Se vocês é novo, seja muito bem-vindo, como eu falei, se inscreve aqui no canal. Vem acompanhar minha rotina, que eu gravo aqui pra vocês diariamente. Enfim, gente, vou finalizar esse vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. E vamos esperar o próximo tour, porque no próximo tour, gente, se Deus quiser, vai ser um tour com o meu apartamento pronto, sabe? Do jeitinho que eu sempre sonhei. Glória a Deus, eu creio que vai dar tudo certo. Enfim, é isso. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Bye.